agora eu vou para uma outra arte, essa enche a barriga também, né, Jo? Bem-vinda. Tudo bem, Jo? Tudo bem. Tá cheirosa, Jo. Tá cheirosa essa Jo. Que é isso, Jo? Já tá namorando ainda não, Jo? Esse silêncio, eu não entendi nada, eu não entendi nada. Ai, ai, ai. A Jo hoje traz aqui nos Bem com a Vida um arroz tailandês, que a gente vai aprender com as deliciosas receitas da Jo. E eu vou passar para vocês os ingredientes aqui. Para você fazer esse arroz, você vai precisar de 150 gramas de alho poró. ...50 gramas de azeite. 350 gramas de arroz. 1 cebola picada. 1 abobrinha. Também para essa receita, você vai precisar de 200 gramas de abacaxi, 2 tomates picadinhos também já, 200 gramas de feijão preto já cozido. Esse é feijão preto, Ju? Tá. 150 gramas de milho em conserva, 1 colher de sopa de coentro, sal a gosto e água também para você fazer o arroz, tá? E todos os ingredientes dessa deliciosa receita arroz tailandês. Você sabe fazer arroz? Opa! Arroz, eu sei! Que delícia! Então você vai fazer um arroz. Claro! E eu vou dar continuidade da receita. Ainda tá? Com tudo picadinho assim, não vou precisar nem ralar a cebola? Não, nada. Tô adorando. Tudo pronto. E o azeitezinho? O azeite. Mas você já trouxe o arroz até pronto, né, Ju? Já. Você tá muito espertinha. Aí tem outro arroz. Ah, esse arroz você vai fazer. Tá bom. Tá bom? Tá ótimo. Então tá bom. Então, vou fazer nessa panela isso. Aqui? Uhum. Não, vamos fazer nessa daqui, vamos né? Vamos fazer nessa. E posso nessa fazer aqui. Nessa? Não, eu nessa daqui. Você prefere dá mais nessa? Cor, né? Tá bom. Então vamos por aqui. Primeiro a gente já vai pôr... Você não sabe fazer arroz, meninas? Eu vou ensinar vocês a fazerem arroz em casa, tá bom? Ai, vai que lá, delícia. Ó. A gente põe... O azeite, eu ponho também alho em casa, gosto muito de arroz com alho. Ou, quem preferir, você pode trocar o azeite pela manteiga, que o arroz feito com manteiga também fica muito gostoso. Fica mesmo. Pronto. Pronto. Tem que esperar esquentar aqui nossa panelinha, o forno elétrico, ele demora mais um pouquinho, ele aquece diferente. E aí você vai dourar a sua cebola, ou suar a cebola, cada um fala do jeito que melhor. Mas isso aqui é o famoso refogar, tá? Faltou um pouquinho de sal aqui, você põe antes ou depois? Isso, pode pôr agora. Pode já pôr agora? Pode. Eu vou pôr um pouquinho, sal a gosto, que eu vou usar mais um pouquinho. Um pouquinho de sal. Isso. Em casa pode pôr mais, tá bom. Tá bom. Isso, tá bom, vai. Aí vai de gosto. Tem gente que gosta mais sal, menos sal. Menos sal. Vai de gosto de cada um. Calma que tá esquentando. Tá esquentando? É aqui a diferença. Ó. Às vezes o pessoal fica em casa estranho porque o nosso forninho aqui é elétrico, meninas. Em casa fica mais rápido. Hoje um arroz tailandês delicioso e a Ju está testando os meus conhecimentos culinários aqui no De Bem com a Vida. Muito bom, adoro né, fazer Ju? Isso. Né, Ju? Você adora me pôr a mão na massa, né, Ju? Eu aprendi a fazer esses dias bolinhos de bacalhau, Ju, que eu não sabia. E você precisa ver como eu fiz a forminha bem bonitinha. Ju. Mas é fácil, não é? Puxa, eu não sabia que era muito tão fácil. Adorei também. Oh. Gente, o bom de cozinhar com azeite é que o cheiro que sobe é outro, né? Quando deixa você cozinha com aromatizada, óleo, né? É outro muito cheiro. Bom. Com a manteiga também vai. Vai lá. Eu alho vou... poró. Isso. Vou colocar aqui. Tá começando a esquentar. Quando eu falo na receita sal a gosto, eu vou usar um pouquinho de sal. Tá. Aqui já é pra finalizar esse arroz. Tá. Que você tá
fazendo. Hoje a arroz tailandês aqui da nossa querida Jô nos Bem com a Vida. Você aprendendo a fazer junto com a gente no programa de Bem com a Vida. Lembrando que todas as nossas receitas, você entra lá no canal do YouTube, no de Bem Receitas. Olha lá, em casa, começa a fazer assim, ó. Vai fritando o azeite com a cebola. E eu gosto muito de alho também, ponho bastante alho. O alho, ele é um anti-inflamatório, ele é um antibiótico natural, né? O alho é maravilhoso. O alho pode é bom pra tudo, tudo, né? Pode pôr com tudo. A Jo já foi até bem legal, ela deixou a água aqui esquentando já. Ali. Ó. Só mais um pouquinho, a gente já pode pôr o arroz aqui. Já pode pôr. Já pode pôr. Olha lá. Hoje em dia o arroz não precisa nem lavar. Não mesmo. Mas se quiser dar uma lavadinha, eu fiquei com mania, né, Ju? A gente que não começou a cozinhar hoje, que já tá ficando velhinha, né? Sabe o que eu coloco no arroz? O quê? Uma gotinha de limão. Aprendeu com a avó também, isso, né? É. O vinagre? Eu não sabia dessa, Ju. É. Eu, às vezes, quando eu quero fazer graça, em vez de você colocar água, você pode pôr um copo de suco de laranja. Fica gostoso. Olha. Fica bem gostoso. Ou quer fazer graça, rala uma cebola no arroz. Uhum. Também fica gostoso. Aí você dá essa dourada no arroz também, porque aí o arroz pega o tempero que você colocou na panela. Então pode pôr o que você quiser aí, que pronto, o arroz fica gostoso. E agora vamos pôr a aguinha. Essa aguinha é pra mim ou você vai usar isso? Você. Eu posso usar? Pode usar. A minha já tem no agora feijão. Agora aí, gente, é o seguinte. Olha aqui, presta atenção pra quem não sabe fazer arroz. Quanto de água que eu ponho no arroz? Se você puser assim, ó, meio dedinho pra cima do arroz, já tá bom, que depois você só ajusta, tá? Não precisa fazer uma sopa de arroz, que senão vai ficar empapado. E hoje o arroz cozinha muito rápido, né, Ju? Muito, muito rápido. Quer que eu coloco? Eu ponho. Ah, eu tô adorando. Você tá adorando essa a tua ajudante? Nossa, muito bom. Vamos ver quanto que já deu. Pode pôr mais. Mais um pouquinho. Mais. Ó, como tem mais aqui do que eu faço em casa, uma xícara e meia sempre, tá? Tá bom. Aqui tem mais, esse tanto aí tá... Pode até pôr mais um pouquinho, né, Ju? Pode pôr mais um pouquinho. Ó, esse tanto aí tá bom. E essa receita vai estar junto com as outras receitas. Vai estar junto? Vai. Tá. Só que aí você não precisa de um fogo tão alto agora, tá, meninas? Pode deixar no fogo médio, porque aí ele cozinha aí. Vamos deixar alto aqui pra ir rápido? Isso. Tá bom. Vamos deixar aqui em casa alto, quando mas em casa não precisa deixar no quando fogo quando ele estiver secando, a gente dá mais um... Dá uma baixadinha, né? Olha lá. Olha lá, agora já pôs tudo na panela, misturou. E nesse tempinho que ela tava aqui, o meu arroz foi secando e olha só... A Jo fez meu desafio, o arroz está feito. E olha que arroz soltinho, olha que arroz lindo. Eu falei que era só pôr na panela e orar e deu certo, hein? Dá pra secar mais um pouquinho quem quiser ou você já serve assim que ele vai secando, o resto já com a panela desligada, hein? Isso. Nesse ponto não dá pra deixar a panela mais ligada que o próprio calor da panela chega, né, Jo? É verdade. No tanto que a gente quer. Uhum. Arroz tailandês aqui hoje no De Bem com a Vida. Aqui, né, eu já coloquei os ingredientes, vou começar a finalizar. Vamos o finalizar. Arroz já tava pronto, poderia usar esse arroz, aquele ou o arroz que tá pronto, né? Mas eu vou usar esse daqui. Esse daqui é uma receita especial para nós hoje. Não, é, né? Esse é um arroz de bispa. É um arroz muito especial. Ai, aqui o abacaxi. Você tá brincando? Você sabe o que eu queria comer no Natal? Quando, quando eu passava o Natal com a minha mãe? Arroz. Porque a minha mãe não cozinha tanto, né? E aí, no Natal, ela fazia arroz. E eu amo arroz da minha mãe. Gosto muito mesmo, então aí eu queria que ela me fizesse o arrozinho dela. E aí eu comi o arroz puro, assim, com o maior gosto. Engraçado, né? É, ela fala que faz uma carne de panela muito faz boa. Faz também, boa, boa mesmo. Eu aposto que ela adora. Adora, é verdade. E ela faz um quibe de bandeja também, que eu amo. Ah, é? Bom mesmo.
Mas nada como uma chefe cozinhando, né? Aqui eu deixei um pouquinho do meu caldo. Ah, esse um pouquinho aqui, do caldo isso, de feijão. Eu quero ele bem molhadinho, porque o arroz tailandês, ele é molhado. Tá. Não é um risoto, é um arroz... É um arroz temperado, isso. Gente. Não é um risoto, tanto que é feito com arroz. Olha que cores bonitas, né? Que vão ganhando. Aqui... Cheirinho tá bom. Você pode colocar um pouquinho... Do queijo. De queijo. Esse ou não. Queijo é pra... Vamos pôr, queijo vamos é bom pôr. Demais. Eu gosto tudo com queijo. Pode falar que não é diet, não é light, não é... Mas que fica bom, fica, né? Fica muito bom. Eu adoro queijo. Também. Duas. Daqui a pouquinho tem artesanato também no De Bem com a Vida. A Jô Silva ensinando a fazer o arroz tailandês e eu ensinei a fazer o arroz. Sabe que é a segunda pessoa que me sugere que eu ensine a cozinhar? Vocês estão desconfiadas que eu não sei fazer nada, né? Não, fala a verdade. Eu acho que você sabe. Você acha que eu não sei? Ô, Jô, não tá dando pra acreditar, não. Eu percebo da pegada. Vocês acham que eu não sei fazer nada, né? Olha só, eu vou fazer aqui a torta de batata, vou fazer... Que mais, pessoal? Olha, eu faço um espaguete delicioso. É verdade, eu faço verdade? Espaguete com camarão por cima, assim, sabe? Ai, que delícia. Compro pronto, camarão, claro, né? Compro aqueles que já vem congeladinho. Aqueles rosas. Isso! É muito bom. É delicioso. Aquele. Aí eu jogo por cima, mas o meu molho é especial, porque eu tempero o meu molho direitinho, faço tomate com cacê sem casca, pico ele direitinho. Ponho na panela, vou misturando até ele virar. Aí eu pego aquele tomatinho cereja, jogo no meio, ponho salsinha, ponho tudo que tenho já minha hortinha. Na boca. Eu tenho hortinha em casa. Aí eu ponho a salsinha da minha hortinha. É tudo os potinhos que fica na minha pia. Eu ponho manjericão, tomilho, tudo um pouquinho. Ponho na panela, fica delicioso. Tá vendo? Fica muito gostoso. Mas eu não cozinho muito, não. Uma só cozinho de sábado. Dia. Uma dica, né? Do dia? Mas eu não posso ensinar ninguém. Eu aprendi aqui assistindo De Bem com a Vida. Eu não sou chefe de cozinha. Mas arroz dá. Feijão. Vou ensinar a fazer feijão. Meu feijão é gostosinho também. Mas o chefe você vai aprender no dia a dia, né, Bispa? É, um pouquinho, Jô, na faculdade e depois... É o dia a dia que ensina, Jô? É. Pronto, olha. Tá pronto? Prontinho. Aqui finalizou, né? Com queijo ou não. Eu vou ensinar a fazer purê de batata. Purê de batata. É. Tem muita gente que sabe fazer. Pode acrescentar um pouco de milho, um pouco de queijo. Fica maravilhoso. Fica, Jô. Então pronto. Não fica bom? Então. Ai, ai, ai. Aqui tá finalizado. Tá finalizado. Já tá pronto. Gostoso, gente. É tudo muito rápido, né? E é ótimo para aquele arrozinho que sobrou na geladeira, né? Verdade. Fez um pouquinho a mais, sobrou, já faz o arroz tailandês. Ô, Jô, que feijão é esse? Não é feijão preto normal, né? Não, é um feijão meio rosado, né? Ele quase chegando no preto. É. Mas ele não é difícil de encontrar, você bonito encontra no feijão. Supermercado. Tá. Ele é um pouquinho mais duro do que o outro feijão. Tá. Mas é assim mesmo que ele tem que ficar. Ah, você já compra ele na latinha? Ele não, já... eu compro ele e dou aquela cozinha meio rápido, tá, né? Eu não quero ele feijão, nosso feijão do dia a dia. Eu adoro feijão, Jô. Você gosta de feijão? Gosto. Acho que brasileiro, feijão, né? Eu gosto muito. E eu gosto de ovo, Jô. Ninguém, que todo mundo tirou sarro, né? Ah, de ovo eu não gosto muito. Eu gosto de ovo. Falar, ai, ovo é coisa de pobre. Eu gosto de ovo. Eu gosto muito de ovo. Eu gosto mesmo. Ai, ai, ai. Muito bom. Vamos lá degustar, vamos, Jô? Ovo pochê, eu faço, aprendi com a Bispa. No molho de tomate com ervilha, fica delicioso. E eu trouxe aqui um peixe. Salmão. Né? Um peixe não, né? Um salmãozinho com alcaparras. Oh. E essa pimentinha também é tudo de bom, tudo, né? Tudo de bom. Essa você pimenta, pode... Tudo que você coloca, ela tudo. Fica gostosa. Ela fica maravilhosa. Então, outro dia eu fiz o feijão, coloquei muito dessa pimenta. E as crianças aí não gostaram, mas é gostosa. Você vai me servir, vou, Jô? Obrigada, vou. Obrigada. Hoje a Jô Silva ensinando a fazer um arroz tailandês aqui no nosso De Bem com a Vida.
E é claro que eu vou degustar essa delícia junto com ela, um pedacinho do salmão, que é meu peixe preferido, como eu gosto. Ah, Ju, sabe o que eu faço? Eu faço um salmão com crosta de gergelim. Ai, que gergelim delícia. Preto e branco. Ah, fica muito gostoso. Ele sai com aquela crostinha assim. Eu acho que você sabe cozinhar sim. Eu faço essas receitinhas, Ju. Você tá falando coisas muito diferentes. É diferente? Esse eu fiz, fica gostoso esse aí, Ju. Esse aí eu posso ensinar também. E é fácil, é fácil. Não é difícil. Nada que requeira muita habilidade, né? Tá vendo? Não pode requerer muita habilidade. Não, a cozinha não pode. Quando eu vejo, né, aquele grau de dificuldade 4, eu pulo. Sabe? Aquela 4. Ai, não, isso aí já não é pra mim. Fica à vontade, Jô. Vamos degustar então aqui essa delícia. Um salmãozinho com um pouquinho de arroz tailandês. Eu tô com água na boca já. Que delícia! Que delícia! Amei, Jô. Fica bom? Muito gostoso. O abacaxi que, né, dá um sabor especial. O carro-chefe é o arroz, mas o abacaxi se destaca. Se destaca. Esse milhozinho aqui é delicioso. Tudo bom, Jô? Tudo casou, né, na receita. Casou demais. E esse alho poró, ele mistura no arroz, ele, né, fica incrível. Você pode fazer um arroz branco normal e usar esse alho poró, né? Boa ideia. Tá bom? Muito bom. Que delícia, Jô. Os contatos para quem quiser aprender mais com você. Eu tô no 3832-9048, 983825481. Água na boca, aguanaboca2@hotmail.com. Então, aguanaboca2@hotmail.com. Isso. Ou pelo telefone 0 operadora 11 9838 9838 2 5481. Vem com a vida.